Olá pessoal, essa é mais uma lição da Comunicação Total, lição 32, página 132, Total Communication, Lesson 32, page 132. Hoje nós vamos ter no nosso número 1 a cláusula quando, quer dizer, when. Nós vimos na aula passada a cláusula if. Hoje vamos ter essa cláusula quando. E vamos ter também o nosso passado irreal. Né? É um passado que não é verdadeiro. Pode parecer estranho à primeira vista, mas não é. Nós vamos chegar lá. Vamos então nessa primeira, que é a cláusula quando. Na letra A, está explicado ali o seguinte. Aqui, when, entre aspas, não vai funcionar como um pronome interrogativo, mas sim como uma conjunção. Vejamos alguns exemplos. Quer dizer, tanto if como when, eles funcionam como um subjuntivo, né? Nós já explicamos. E eles, esse tempo, eles colocam no presente simples, porque eles não têm um subjuntivo. E fica um tanto estranho para nós. Vamos ver o primeiro exemplo. Olha bem a linha 1. When I am retired, I intend to live on a farm. When I am retired. O verbo to retire significa aposentar. Vem de retirar. Em espanhol fala retirado. Uma pessoa que está retirada está aposentada. Então, quando eu vou me retirar, quer dizer, quando eu vou me aposentar, ou quando eu, literalmente assim, quando eu estou aposentado, quando eu estou aposentado, eu pretendo viver em uma fazenda, quando eu estou aposentado. Mas ele não vai traduzir assim, quando eu estou. Você tem que traduzir quando eu estiver. Aí é o subjuntivo. Mas como eles não têm, eles usam o presente simples. E é o que eu falei, se você tem essa frase em português, para você passar para o inglês, quando eu estiver aposentado, eu pretendo viver em uma fazenda, a pessoa não sabe como é que eu escrevo esse estiver. É o estar. Eu simplesmente é um presente simples, que nós já falamos. Então, when I am retired, I intend to live on a farm. Perceberam, então, a situação? Mais um exemplo na linha 2. When we are on vacation, we will travel to Europe. When we are on vacation, we will travel to Europe. Literalmente, está escrito ali o seguinte. Quando nós estamos em férias, nós viajaremos para a Europa quando nós estamos. Mas isso não é estamos, vai ser quando nós estivermos. Quando nós estivermos em férias, nós viajaremos para a Europa. Observa bem, porque isso aí é diferente do português. É a cláusula if, que nós já falamos, e a cláusula when. É o se e o quando. Essas duas situações é que jogam para esse subjuntivo. Tá? Vamos lá. Linha 3. When she is in Paris, when she is in Paris, she will buy you a perfume. When she is in Paris, she will buy you a perfume. Quer dizer, literalmente está escrito, quando ela está em Paris, ela comprará para você um perfume. Quando ela está lá, ela comprará. Mas é quando ela estiver. Tá certo? Mas ali fica esse. Quando ela estiver em Paris, ela comprará um perfume para você. Interessante, né? Linha 4. Mais uma agora. É, verbo impessoal, que é o verbo chover, por exemplo. Então, assim, quando parar de chover, eu falo when it stops raining. When it stops raining. Quando para de chover, we can play soccer. Nós podemos jogar futebol quando para de chover. Mas não é para, vai ser parar. Quando parar de chover, nós compraremos um presente. Dá muita confusão, quer ver? Um parar desse, né? Aqui funciona como subjuntivo e parar também. É um verbo parar no infinitivo. Então tem hora que o infinitivo e o subjuntivo no português são idênticos. Mas no inglês nunca. Vai ser sempre o presente simples. Então, quando para de chover, nós podemos jogar futebol. Olha, quando para de nevar, nós podemos sair.
quando para. Interessante observar isso. É o presente simples. Então, when it stops. It stops. Terceira pessoa, lá leva um S. Né? He, she, it stops. When it stops raining, you can play soccer. Quer dizer, então, quando parar de chover, vocês podem jogar futebol. Tá? Mais uma na linha 5 com when. When I have more time, I will go shopping. When I have more time, I will go shopping. Quer dizer, literalmente, tá? Quando eu tenho mais tempo, eu irei às compras. Mas não vai ser quando eu tenho, vai ser quando eu tiver. Quando eu tiver mais tempo, eu irei às compras. When I have more time, I'll go shopping. Ok? É observar isso. Quando eu tiver. Mas você vai escrever quando eu tenho. É aquilo que eu falei. Quando nós temos um negócio em português para passar para o inglês, é a chamada versão, aí é que é o problema. É muito fácil traduzir do inglês para o português. É bem mais fácil. O contrário é que é mais complicado, porque aí você tem que saber desses detalhes todos. Né? Muito bem. É, na linha 5, na linha 6, agora. When he has his passport, he will travel to London. Quer dizer, quando ele tem o seu passaporte, quer dizer, quando ele tiver, né? Não vai ser tem, tá vendo? Que resta, terceira pessoa do verbo have. Quando ele tiver o seu passaporte, né? Ele viajará para Londres. Assim que ele tiver o passaporte, ele viajará para Londres. When he has his passport, he will travel to London. Certo? E na linha 7, mais um exemplo. Olha, when I am older, literalmente significa quando eu estou mais velho, when I am older, quer dizer, quando eu estiver mais velho, I would like to be an actor. Eu gostaria de ser um ator. Tá? Então, observar essa cláusula when. Ela é semelhante ao if, né, da si. Você, porque você vai ter que jogar o verbo no presente simples. Tá certo? E, normalmente, a consequência pode ser uma consequência futura. Né? Com o futuro, ou, às vezes, com o verbo can. O verbo can também dá um sentido, como está ali no exemplo da linha 4. É, quando parar de chover, vocês podem jogar bola. Isso aí, vocês poderão jogar bola, uma coisa assim. Não é mesmo? Vamos dar mais uma lida só nessa parte agora em inglês, tá certo? Para nós mudarmos de página. Linha 1, line 1. When I am retired, I intend to live on a farm. When I am retired, I intend to live on a farm. Line 2. When we are on vacation, we will travel to Europe. When we are on vacation, we will travel to Europe. Line 3. When she is in Paris, she will buy you a perfume. When she is in Paris, she will buy you a perfume. Okay, line 4. When it stops raining, you can play soccer. When it stops raining, you can play soccer. Okay, line 5. When I have more time, I will go shopping. When I have more time, I will go shopping. Line 6. When he has his passport, he will travel to London. When he has his passport, he will travel to London. In line 7, when I am older, I would like to be an actor. Ok? Vamos agora para a nossa página 133. Muito bem. Nessa página 133, no número 2, eu estou falando agora do passado irreal. Em inglês chama-se unreal past. Passado irreal. Eu botei lá na letra A essa explicação, deixei definido para vocês saberem como é que é a situação. Basicamente, o passado irreal é quando usamos o tempo passado, mas nós não estamos nos referindo ao passado.
Parece estranho, né? É quando usamos o tempo passado, mas nós não estamos nos referindo ao passado. Nós usamos para falar de coisas ou situações irreais ou de desejos impossíveis. Situações irreais ou desejos impossíveis. Vamos ver os exemplos. Veja bem. Linha 1, line 1. Isso aqui é interessante agora. If I were you, if I were you, I would get the job. If I were you, I would get the job. Esse é com if também, mas só que agora nós vamos usar o if, né? A cláusula if agora vai ser no passado. Na outra, quando eu dei simplesmente a cláusula if, nós usamos o presente simples. Aí não. Se eu fosse você, se eu fosse, mas eu não sou você, se eu fosse você, eu pegaria o emprego. If I were you, I would get the job. Então eu coloquei ali, se eu fosse você, eu pegaria o emprego. Eu botei lá, eu não sou você. Por isso que é uma situação irreal. É uma coisa hipotética, uma situação irreal, tá certo? Se eu fosse você, eu pegaria o emprego. Muito bem. Coloquei aqui uma frase famosa, a linha 2. If you were in my shoes, what would you do? If you were in my shoes, what would you do? Literalmente é, se você estivesse nos meus sapatos. Essa expressão estar nos sapatos de alguém significa estar no lugar da pessoa. Isso aí é uma expressão idiomática. Se você estivesse nos meus sapatos, no meu lugar, o que você faria? Às vezes a pessoa quer saber disso, né? Se você estivesse nos meus sapatos, o que você faria? Se você estivesse nos sapatos do Trump, o que você faria? Hã? Muito bem. Tá certo? Então essa é a 3. Vamos para a linha 4 agora. If Jack were here, if Jack were here, you could ask him about the party. If Jack were here, you could ask him about the party. Quer dizer, se o Jack estivesse aqui, você poderia perguntar a ele sobre a festa, ou poderia perguntá-lo sobre a festa. Tá certo? Muito bem. Agora, não sei se vocês notaram ou não, mas eu botei ali uma observação na linha 5. Veja bem, está ali o seguinte, no subjuntivo, no caso do passado do verbo be, né, nós usamos a seguinte estrutura ali, ó, é if mais o pronome e mais o were. Olha, nós não usamos o was, que o verbo to be no passado seria I was, you were, he, she, it was. É o was na primeira e o was na terceira do singular e o were nas outras. Mas no subjuntivo não tem isso, é tudo o were, tá certo? Então você vê algumas pessoas que, até mesmo americano, que conjuga isso errado. Ele coloca o was no lugar do were, né? Então isso aí é uma maneira que um ou outro aceita um pouco, mas é uma coisa errada. É tipo você dizer nós vai, nós foi, né? Fica um negócio meio atrapalhado. Então, não deixa do cara entender, mas fica difícil, porque foge a gramática, você não vai escrever de maneira errada. Então o subjuntivo, tá? Todas as pessoas vão ser feitas com o were, tá certo? Vamos dar mais uma lida nessa página aí, nessa parte aí da linha. Vamos lá, linha 1. If I were you, I would get the job. If I were you, I would get the job. Olha, se eu fosse você, eu pegaria o emprego. If I were you. Ninguém vai falar if I was you. Porque if I was you, fica errado. If I were you, I would get the job. Line 2. If you were in my shoes, what would you do? If you were in my shoes, what would you do? Linha 3. If I were you, I wouldn't do that. If I were you, I wouldn't do that. If I were you, quer dizer, se eu fosse você, I wouldn't do that. Eu não faria isso. Eu não faria isso. Eu tenho a impressão que na primeira vez eu pulei essa linha aí, tá? Essa terceira. Fui direto para a quarta. Mas tudo bem, vamos falar de novo. If I were you, I wouldn't do that. Essa frase é muito usada. Ó, se eu fosse você, eu não faria isso. Quer dizer, não seja, ó, cuidado, né? If I were you, I wouldn't do that. Ou às vezes a pessoa pode também inverter. Ó, I wouldn't do that if I were you.
Eu não faria isso se eu fosse você. It's very dangerous. É muito perigoso. Então, if I were you, I wouldn't do that. Wouldn't. É would not da negativa. Eu não faria isso. Entenderam? Então, isso é muito importante e ser bastante usado. Bom, linha 4. If Jack were here, you could ask him about the party. If Jack were here, you could ask him about the party. Tá certo? Muito bem. Então, repisando mais uma vez a linha 5, que eu botei a observação no subjuntivo, passado do verbo be, no passado, porque tem subjuntivo no presente, esse é no passado. Nós usamos o if, mais o pronome, qualquer um deles, e mais o were. Tá certo? Não usamos o was. Coloquei ali, nós não fazemos uso do was. Tá certo? No subjuntivo não tem isso. No passado irreal também não. Vamos em frente agora, vamos para a nossa próxima página, que é a página 134. Agora nós vamos colocar o passado irreal com outro verbo, que é o verbo wish. O wish é desejar. To wish, coloquei, significa desejar. E será usado no tempo presente para expressar a ideia. Se eu colocar o wish no passado, para eles não faz sentido, que passado já era. Então eu botei ali, vamos a alguns exemplos. I wish, olha lá, na primeira linha. I wish you were in Paris to see how beautiful the spring is. I wish you were in Paris to see how beautiful the spring is. Literalmente está assim, eu desejo que você estivesse em Paris. Eu desejo que você estivesse em Paris para ver como é bonita a primavera, como está bonita a primavera. Veja bem, se eu falar que eu desejava que você estivesse em Paris, desejava é passado. Se eu falo que desejava, eu não estou desejando mais. Não é no bar, eu desejava que você estivesse aqui para você ver que beleza. Está tudo errado para eles, não pode falar eu desejava. Isso que nós não podemos fazer. Eu desejo que você estivesse aqui para ver o que está acontecendo. Eu desejo agora que você estivesse. Então isso chama-se passado irreal. Porque eu desejo que você estivesse, você não está. Então, está ali, ó. É, o verbo wish é usado no presente. Porque se você colocar ele no passado, ele já não é mais o passado irreal, muda tudo. Né? Você não pode usar ele no passado. Se digo que desejava, então não estou desejando mais. Coloquei aqui, ó. Como já vimos antes, nós já vimos umas lições aí para trás, o passado já era. Quando você põe o passado em inglês, a coisa não acontece mais, não está mais acontecendo. Já aconteceu, com certeza. E na língua portuguesa isso aí é meio confuso. Pode estar acontecendo ou não está acontecendo. Mas na deles, não. Passado já era. Bom, vamos ver exemplos ali agora na linha 2. Eu digo o seguinte, I wish I could speak Italian. Veja, I wish I could speak Italian. Literalmente está, eu desejo que eu pudesse, ou que eu soubesse, que o Kenny cuida saber, conhecer, poder. Eu desejo que eu soubesse, ou que eu pudesse falar italiano. Se você falar, eu desejava falar italiano, você não está desejando mais. Porque os brasileiros, às vezes, não entendem. Você fala assim, ah, eu desejava estar... Está aqui, ó. Eu desejo que eu estivesse de férias. A próxima. I wish I were on vacation. Se eu falar que desejava estar de férias, se você fala isso para um americano, para um inglês, ah, eu desejava estar de férias, aí ele vai perguntar assim, mas por que? Você já tirou as férias ou desistiu da ideia? Se você fala, ah, eu desejava ser um milionário, ele entende que você desejava, não está desejando mais. Ele vai concluir o seguinte, ou você já é ou desistiu da ideia. Você não fala que desejava uma coisa. Se você desejava, significa que você desejou isso num tempo passado. Mas para uma coisa agora, é impossível. Então, eu desejo que eu estivesse de férias. Claro, você vai traduzir em português, eu desejava que eu estivesse de férias. Né? Eu desejava estar de férias agora, eu desejava. Mas em inglês não fala isso, eu desejo que eu estivesse de férias. Isso aí é um passado irreal, unreal past. Entenderam? Então na 2 ali, você vê, voltando nela, I wish I could speak Italian. Eu desejo que eu pudesse falar italiano. Eu desejo agora que eu pudesse falar italiano. Eu desejo agora que eu pudesse falar alemão.
É o meu desejo agora. Se eu falar que eu desejava poder falar alemão, o desejo terminou, eu não estou desejando mais. Tá? Tá certo, então? Vocês estão entendendo o detalhe desse wish? Tem que ser usado no presente. Tá? Isso aí, curso de primeiro e segundo grau, nem vê isso. Não passa nem perto. Fica só no verbo to be, verbo have, can, olha lá. Então, isso aí você tem que pegar nesses cursos, né? Ou, para quem quer dominar a língua inglesa, por conversa tão, tem que saber isso, né? Muito bem, vamos para a linha 4. Alice loves painting. Alice loves painting. She wishes she could paint. Nós estamos falando da Alice. Quer dizer, Alice adora pintura. Ela desejava saber pintar. Mas eu não posso colocar ela desejava saber pintar em inglês. Porque senão eu estou dizendo a ideia seguinte, ela adora pintura. É, quer dizer, ela teve o desejo de querer pintar, mas não tem mais. Se desejava, não está desejando mais. Vamos observar isso. Alice loves painting. She wishes she could paint. Ela deseja que ela pudesse pintar. Ou ela deseja que ela soubesse pintar. Tá? Então aí nós temos essa questão aí, né? Como vocês estão vendo, no passado e real. Bom, vamos para mais uma na linha 5. Vamos lá. John wishes he didn't have to work tomorrow. Oh, John wishes he didn't have to work tomorrow. John deseja que ele não tivesse que trabalhar amanhã. Ele deseja que ele não tivesse que trabalhar. A gente fala, o John desejava que ele não tivesse que trabalhar amanhã. So he could go with us. Assim ele poderia ir conosco. Tá? Então, John desejava, a gente vai traduzir assim, que desejava. John desejava que ele não tivesse que trabalhar amanhã, porque amanhã ele tem que trabalhar. Se ele não tivesse que trabalhar amanhã, assim ele poderia ir conosco. Entenderam? Então, John wishes he didn't have to work tomorrow, so he could go with us. Entenderam? Então, detalhe, vou ter lá John wishes, terceira pessoa. E he didn't have, ali está o passado negativo. Ele desejava que ele deseja que ele não tivesse que trabalhar, não tivesse. Didn't have to work tomorrow. Tá certo? Muito bem. E vamos aqui agora para linha 6. Mais um exemplo ali. Linda and her sister wish they could swim. Linda and her sister wish they could swim. Literalmente está. Linda e sua irmã desejam que elas soubessem nadar. Elas desejam que elas soubessem ou que elas pudessem nadar. É o desejo delas. Então, se disser Linda e sua irmã desejavam saber nadar, isso dessa maneira em inglês significa que elas tiveram esse desejo de saber nadar algum dia, mas já desistiram da ideia. Não estão precisando mais de aprender a nadar. Entende como é que é diferente o português com o inglês? Parece fácil, né? Não é, não é difícil. A gente tem que entender como eles entendem a estrutura deles, como é que eles passam isso. Agora, o nosso problema é que quando nós estamos falando em inglês, você tem que saber que na língua deles é assim que se expressa e não da maneira como nós fazemos colocando o passado. Agora, se o cara quer aprender isso aí de ouvido, como já disse, vai levar um triplo do tempo. Agora, se ele contrasta uma língua com a outra, como faz um intérprete, como faz um tradutor, fica muito mais fácil. Você não tem que aprender um negócio de ouvido na base da decoreba só. Você vai aprender uma coisa sabendo por quê. Na língua deles é de uma maneira e na nossa língua é de outra. Quando eles usam o presente, a coisa ocorre, está ocorrendo. Se eles colocam o passado, a coisa já ocorreu. O desejo já existiu, não existe mais. Entende? Vamos dar aqui ainda mais uma lida, então, nesse passado irreal. Lembrando ali, eu vou ler mais uma vez, que o passado irreal com wish, né, significa desejar. E será usado no tempo presente para expressar a ideia. Vamos a alguns exemplos. Então, na primeira, I wish you were in Paris to see how beautiful the spring is. Eu desejo que você estivesse em Paris, eu desejava que você estivesse em Paris para ver quão linda que é a primavera. Muito bem. Line 2. I wish I could speak Italian. I wish I could. Eu desejo que eu pudesse falar italiano. Eu desejava que eu pudesse falar italiano. Nós vamos traduzir assim para o português, que é a maneira como nós usamos. Mas lembrando que tem que ser o presente. Mais uma vez.
Linha 3, line 3. I wish I were on vacation. I wish I were on vacation. Eu desejava que eu estivesse de férias. Mas ali está, eu desejo que eu estivesse de férias. Muito bem, eu continuo desejando. Line 4. Alice loves painting. Alice loves painting. She wishes she could paint. Alice ama pintura, adora pintura. Ela desejava saber pintar. Ela deseja que ela soubesse pintar. Muito bem, é o desejo dela. Muito bem, line 5. John wishes he didn't have to work tomorrow, so he could go with us. John wishes he didn't have to work tomorrow, so he could go with us. E finalmente, line 6. Linda and her sister wish they could swim. Linda and her sister wish they could swim. Ok? Então, pessoal, essas três páginas constituem a nossa lição de hoje, tá certo? Eu pensava poder colocar nessa lição ainda uma conversação, mas ia ficar muito extenso, porque eu havia, na realidade, esquecido da cláusula when, tá? Eu pensei que ia colocar só o Unreal Past, tá? Mas não tem problema. Na nossa próxima aula, vamos fazer uma conversação, criar alguns diálogos aqui, envolvendo todas essas estruturas dadas até agora, né? Da cláusula if, da lição anterior, e mais essa de hoje, ok? Então eu pediria a vocês aí, por favor, que pudessem assinar o canal, ok? Deixar aí o seu like, tá? E, ou o seu dislike, como queiram. E nós então vamos nos ver na nossa próxima lição. Até lá e muito obrigado.